fuzileiros americanos são surpreendidos pelo inimigo. Mas um navio resiste bravamente. Uma gigantesca frota inimiga se aproxima. Com poucas chances de escapar, o capitão ordena que o navio ataque. Uma explosão repentina faz o navio ser dominado pelas chamas. O capitão se vê diante de um dilema: interromper o combate ao fogo ou deixar que o navio afunde. Quem são os homens e mulheres que sempre atendem ao chamado do dever? Quem é a tripulação que prova inúmeras vezes que não existe honra maior do que comandar o USS Samuel B. Roberts? Naves heróicas, o USS Samuel B. Roberts. Estão prontos, vamos! 332 a 30 nós. Equipe técnica em posição. Estamos perto. Estão a 9 quilômetros da proa. 30 quilômetros a leste de Jacksonville, na Flórida, o USS Samuel B. Roberts persegue um barco em alta velocidade, suspeito de carregar cocaína. Estamos a 30 nós. Abordagem em 4 quilômetros. Entendido? 30 nós. Tem fumaça saindo da sala do comandante. Entendido. Enviando alerta geral. Um incêndio é detectado abaixo do convés. A equipe de controle de danos corre até o local. Na ponte de comando, o oficial de convés recebe um comunicado surpreendente. Um submarino inimigo se aproxima a Boreste. Um helicóptero armado com torpedos é enviado para o contra-ataque. Isto não é o ataque de um país inimigo ou de um grupo terrorista, muito menos uma coincidência de eventos fatais. É apenas mais um dia a bordo do CMB, onde o treinamento faz parte do dia a dia. Neste ambiente, a tripulação precisa estar sempre alerta. Essa é a nossa rotina. É um trabalho difícil e constante. Contato visual em 423, 4 quilômetros e meio. Fizemos exercícios com a equipe de proteção antiterrorismo e com a equipe de sistemas de combate. À noite, faremos um teste com a equipe de treinamento de engenharia. É cansativo. Às vezes, repetimos a mesma tarefa até alcançar a perfeição. Muito bem, pessoal. Bom trabalho. Em seu primeiro dia em alto mar, a segunda tenente Christy Campbell tenta se adaptar ao ritmo frenético. Meu dia começou às 3:30 da manhã e só vai acabar à meia-noite quando o meu turno terminar. E tudo o que eu aprendi na escola naval sobre trabalhar com poucas horas de sono está sendo muito útil agora. E acredito que a partir daí não terei problema nenhum em alto mar. Em poucos meses, o Roberts partirá para a América do Sul, onde participará de um grupo de ataque, cuja missão principal será interceptar os traficantes que tentam entrar nos Estados Unidos pelo Caribe. Muito bem, rapazes. Temos muito o que fazer nas próximas 72 horas. Para se preparar para a futura missão, a tripulação participa de um treinamento intensivo de 3 dias, juntamente com a Guarda Costeira Americana. Juntos, eles aprenderão a integrar múltiplas ações, incluindo o rastreamento, interceptação, registro, abordagem e captura de embarcações suspeitas. Eles poderão aplicar esse aprendizado em uma série de situações que costumam ocorrer ou que não podem ser previstas, pois sempre teremos que lidar com situações completamente inesperadas. Marque sua posição. 01006. O comandante Wicks sabe do que está falando, pois se há alguém que entende sobre tragédias inesperadas, esse alguém é o capitão do Sammy B. Roberts, considerado por muitos um dos nomes mais heróicos da Marinha Americana. O legado do Sammy B. Roberts é notável. Como comandante, é uma grande honra e uma grande responsabilidade dar continuidade a esta grande tradição. 7 de agosto de 1942, 90 quilômetros da costa de Guadalcanal. A história do Sammy B. começou durante a Segunda Guerra Mundial com um reservista da Marinha de San Francisco chamado Samuel Brooker Roberts Jr., de 21 anos.
Em agosto de 1942, durante a invasão de Guadalcanal, Roberts servia como timoneiro de um barco Higgins que transportava homens e equipamentos até a cabeça de praia. Quando um contra-ataque japonês forçou a marinha a recuar, Roberts permaneceu na ilha. Com a ajuda da guarda costeira, Roberts e outros timoneiros estabeleceram um posto em Lunga Point, em Guadalcanal, de onde levavam os Higgins para reabastecer os fuzileiros que lutavam no interior da ilha. Em 27 de setembro, Roberts e outros timoneiros transportavam uma companhia de fuzileiros do norte de Lunga Point para uma praia perto do rio Matanaku. Assim que desembarcaram, os fuzileiros começaram a ser atacados. Roberts e seu grupo voltaram para resgatar os fuzileiros, mas os disparos vinham de todos os lados. Com o fogo cerrado ameaçando o resgate, Roberts decidiu desviar a atenção dos japoneses, conduzindo o próprio barco para a frente do inimigo. A distração permitiu que os tripulantes do outro barco resgatassem os fuzileiros. Mas ao recuar, o barco de Roberts foi atingido e o jovem timoneiro foi mortalmente ferido no pescoço. Devido a seu heroísmo, ele foi condecorado com a Cruz da Marinha. Um ano depois, ele recebeu uma homenagem ainda mais rara e teve um navio batizado com seu nome. Em 28 de abril de 1944, em Houston, no Texas, a Marinha batizou de Samuel Bill Roberts o contra-torpedeiro de escolta DE-413 classe Butler. Sua primeira tripulação era formada por 222 marinheiros, incluindo o capitão de corveta Robert W. Copeland. Comparados aos grandiosos couraçados e porta-aviões que dominavam o alto mar, os contra-torpedeiros de escolta eram pequenos e lentos, além de ter uma blindagem fina, o que inspirou o apelido Lata de Sardinha. Comparar um contra-torpedeiro de escolta com um cruzador é como comparar um barco a remo com um iate. Mas os contra-torpedeiros de escolta não eram feitos para combater outros navios. Em uma frota, seu objetivo era proteger os porta-aviões contra aeronaves inimigas e especialmente contra submarinos. Eles possuíam a sonda mais avançada. Tinham cargas de profundidade. E também tinham uma arma chamada Hedgehog, que funcionava como uma espécie de lança-foguetes. Após uma viagem teste, o Roberts partiu rumo ao Pacífico Oeste para se juntar à maior frota de invasão já reunida. Havia centenas de embarcações, navios de todos os tipos, porta-aviões, couraçados. Era a sétima frota rumo à Ilha Leyte, nas Filipinas. O CMB fazia parte da TEF-3, uma pequena força-tarefa com 6 porta-aviões, 3 contra-torpedeiros e 4 contra-torpedeiros de escolta. Eles se posicionaram no Estreito de San Bernardino, protegendo o acesso à Ilha Leyte. Ao norte, estava a terceira frota do almirante William Halsey, com uma poderosa armada com porta-aviões, couraçados e cruzadores. Na noite de 24 de outubro, Jack Hewson estava de vigia quando avistou luzes brilhando nos céus. Eu estava de vigia e achei que fossem relâmpagos no céu. Na verdade, era a grande batalha do Estreito de Surigao. 120 quilômetros ao sul, uma frota japonesa avançava pelo Estreito de Surigao para atacar a força de invasão em Leyte. Mas os torpedeiros, cruzadores e contra-torpedeiros da sétima frota interceptaram os japoneses, afundando alguns navios imperiais e forçando os outros a recuar. Na manhã seguinte, navios japoneses surgiram no horizonte. O oficial administrativo falou pelo alto-falante: quem quiser ver a frota japonesa fugindo, pode vir aqui em cima. Eles pensaram que aqueles eram os japoneses sobreviventes da batalha da noite anterior. Naquele momento, vimos algo que parecia um sinal
de luz brilhando no horizonte. Mas não era isso, era uma explosão. Ouvimos o barulho das armas a 30 quilômetros. De repente, houve uma explosão na água bem ao nosso lado. E pudemos avistar os mastros avançando pelo horizonte. Ao contrário do que imaginavam, a força japonesa não estava fugindo, mas se aproximando rapidamente para atacar a minúscula frota da TF-3. O comandante da TF-3, contra-almirante Zig Sprague, olhou para o norte em busca do almirante Halsey, mas ele havia partido. Durante a noite, Halsey havia retirado sua frota da área, atraído por um grupo de porta-aviões japoneses. Para o espanto de todos, ele se esquecera de comunicar o fato a Sprague. A minúscula TF-3 era a única força protegendo os navios das tropas americanas em Leyte. Eram navios de carga e passageiros. Haviam transportado milhares de tropas até a cabeça de praia e, de repente, se encontravam no Golfo de Leyte, completamente indefesos. O almirante Sprague observou a frota inimiga posicionada à sua frente e calculou que a TF-3 tinha apenas 15 minutos para agir. Lutaremos contra todas as probabilidades sem a menor esperança de sobreviver. Faremos o maior estrago possível, Capitão Robert W. Copeland. Às 8 horas e 15 minutos da manhã de 25 de outubro de 1944, o comandante Robert Copeland e a tripulação do USS Samuel B. Roberts estavam em alerta geral. Avançando em direção a eles e aos outros 12 navios da TF-3, estavam alguns dos mais poderosos navios da Marinha Japonesa. Golfo de Leyte, Mar das Filipinas. A Força Imperial possuía canhões de 203, 356 e 406 milímetros, muito mais poderosos do que qualquer arma do arsenal americano. Nossa arma mais poderosa era um canhão de 127 milímetros. Era como um time amador jogando futebol contra um time profissional. O comandante da TF-3, o contra-almirante Zig Sprague, ordenou que seus navios criassem uma cortina de fumaça e batessem em retirada. Ele também ordenou aos comandantes dos porta-aviões que enviassem todas as aeronaves para o ataque. Alguns mal tinham combustível. Não possuíam balas nem bombas, mas decolaram. Deixaram os porta-aviões para tentar causar algum estrago nos navios japoneses que se aproximavam. Mas o ataque aéreo e a cortina de fumaça tiveram pouco efeito. Em poucos minutos, os velozes navios japoneses alcançaram a força-tarefa americana. Os atiradores japoneses começaram a acertar os tiros e quando fixaram a mira, Sprague percebeu que estava tudo acabado. Mas ele tentaria uma última e audaciosa manobra. Ele enviaria os navios menores para cima dos japoneses e continuaria seguindo para o sul com os porta-aviões. Então o capitão começou a falar pelo alto-falante e nos contou o que estava acontecendo. Ele disse que não sabia se sairíamos dali com vida, mas iríamos fazer o máximo de estrago possível. As armas americanas não tinham chance de furar a blindagem inimiga, mas isso não os impediu de avançar rumo aos navios japoneses. Os projéteis voavam em nossa direção, explodindo por toda a parte. Quando o Sam-B estava a 4 quilômetros do cruzador japonês Shokai, o comandante Copeland ordenou que disparassem os torpedos. Fogo! Após longos minutos, os torpedos atingiram o alvo. Um de nossos torpedos destruiu a popa do cruzador. Éramos apenas garotos e começamos a comemorar como se estivéssemos em um jogo de beisebol. Não fazíamos ideia do que estava acontecendo. Não muito longe, os outros contra-torpedeiros de escolta da TF-3 atacavam com toda a força possível. Okay,
E, incrivelmente, o agressivo ataque enganou os comandantes japoneses e os convenceu de que estavam sendo atacados pela poderosa terceira frota de Halsey. O almirante Takeo Kurita prosseguiu com cautela. Os japoneses não faziam ideia do que estava acontecendo. Eles viram os navios americanos disparando contra eles. E isso os assustou. Após 2 horas de batalha, os americanos conseguiram causar severos danos nas embarcações japonesas, mas eles também sofreram. A maioria dos contra-torpedeiros americanos estava em chamas. O número de mortos chegava a centenas. Extraordinariamente, durante 90 minutos, o CMB evitara ser atingido. Mas por volta das 9 da manhã, ele se encontrava na mira do couraçado japonês Kongo. A 3 quilômetros de distância, os tripulantes do Kongo dispararam projéteis de 670 quilos na direção do Roberts, explodindo a apenas 45 metros da popa e cobrindo o convés de água. O comandante Copeland tentava desesperadamente manobrar o navio, mas às 8 horas e 51 minutos, sua sorte chegou ao fim. Um projétil de 203 milímetros atingiu o paiol. Ele entrou por um lado e saiu pelo outro lado. Foi de bom bordo a este bordo e explodiu, erguendo a proa para fora da água. Mais 2 projéteis de 203 milímetros atingem o CMB, fazendo a água invadir os níveis inferiores. Outra salva de tiros atinge o motor e o canhão de 40 milímetros. O canhão explodiu. A maioria dos homens morreu. O apontador, o carregador e o auxiliar de atirador foram lançados para fora do navio. De repente ouvimos: abandonar o navio, cada um por si. Olhei para meus companheiros e perguntei o que ele quer dizer com cada um por si. Havia 3 balsas salva-vidas. Alguns homens desceram pelas cordas e outros pularam. O comandante Copeland e os sobreviventes se agarravam às balsas salva-vidas em águas infestadas de tubarões a 70 quilômetros da praia. Quando assistimos ao navio afundar, ele não desceu de uma vez só. Foi como se perdêssemos nosso lar. E também perdemos nossos amigos, companheiros de navio. Pensei, alguém virá nos buscar. Mas a noite chegou e eu não vou mentir. Foi assustador. Estávamos sem comida, sem água, sem remédios. Muitos homens estavam feridos, em estado grave. No dia seguinte, a equipe de resgate não apareceu. Alguns homens tentaram nadar até a praia em desespero e nunca mais foram vistos. Outros, fracos demais para sobreviver, foram levados pelo mar. Estávamos com água até aqui. Eu estava cochilando. E de repente senti alguma coisa raspar na minha perna que estava debaixo d'água. Acordei rapidamente, olhei para baixo e lá estava um tubarão tigre batendo na minha perna. Pensei, oh, meu Deus, me ajude, meu Deus, me ajude. E quando olhei de novo, ele havia sumido. Cerca de 20 segundos depois, ouvi o grito de um homem a poucos metros de distância. Ele perdeu as 2 pernas. Na manhã do segundo dia, uma lancha de desembarque finalmente alcançou os sobreviventes. Nós gritamos. Eles se aproximaram e perguntaram, quem venceu o campeonato de beisebol? E nós respondemos, o St. Louis Cardinals. Finalmente pudemos ouvir os motores parando. E foi assim que fomos resgatados. Após serem resgatados, o comandante Copeland e os tripulantes sobreviventes descobriram o que havia acontecido durante a batalha. 4 navios da TF-3 afundaram.
850 marinheiros e pilotos morreram, incluindo 90 tripulantes do Sammy B. Roberts. Mas, após 2 horas de batalha, o comandante japonês, tendo subestimado a força do inimigo, ordenou que seus navios recuassem. Em um dos combates mais unilaterais da história, os contra-torpedeiros de escolta salvaram o dia. O comandante Copeland declarou no relatório de batalha que seus homens lutaram bravamente. Ele escreveu: "Não há honra maior do que a de ter comandado uma tripulação como esta." Não há honra maior se tornaria o lema de outra tripulação e de outro Samuel B. Roberts. Como os corajosos marinheiros que lutaram nas Filipinas, este novo grupo se encontraria inesperadamente em um combate de vida e morte, desta vez no Golfo Pérsico. Como parte dos preparativos para a futura missão na América do Sul, o Roberts recebe um destacamento da Guarda Costeira Americana. Juntos, eles simularão todos os procedimentos utilizados na apreensão de criminosos suspeitos. Costa da Flórida. A Marinha não pode policiar águas americanas. Com oficiais da Guarda Costeira a bordo, temos representantes da lei que nos permitem conduzir essas apreensões. Se ele agir de forma suspeita, nos avise imediatamente. Estamos treinando processos de comando e controle, manobrando o navio para deixá-lo em posição para interceptar uma embarcação suspeita. 14 quilômetros, senhor. Nós também treinamos para situações extremas, em que podemos utilizar tiros de advertência se o barco se recusar a parar. Os operadores de radar da central de controle do Roberts observam traficantes suspeitos a uma distância de até 16 quilômetros. Temos contato visual, senhor. Estão a 9 quilômetros da proa. Enquanto o oficial de convés manobra o navio para interceptar a lancha suspeita, a central de controle envia um comunicado para obter as permissões necessárias. Se a embarcação suspeita for proveniente de outro país, nós precisamos da permissão deste país para abordá-la. Nós estamos aguardando a equipe de destacamento policial. A equipe de destacamento policial é a tripulação da Guarda Costeira presente a bordo do Roberts. Antes de realizar uma busca ou apreensão, a Marinha aguarda a ação da Guarda Costeira. Estou a 8 quilômetros. Deve dizer, parem. Vocês serão abordados. 8 Primeiro quilômetros, você isso. Fala em 8 inglês, quilômetros. Depois em espanhol. E use o canal 17. Se a lancha suspeita se recusar a parar, o oficial de convés alerta o imediato do atirador no convés. O quarto oficial de detecção dá os primeiros comandos de abordagem para autorizar o uso de tiros de advertência. Se a embarcação ignorar a advertência, um atirador de escol armado com uma M14 poderá pará-la à força. Essa simulação anti-narcoterrorismo envolveu o esforço combinado de inúmeros tripulantes, múltiplas agências federais e vários governos estrangeiros. É uma das mais complexas e árduas missões realizadas em alto mar. Por outro lado, uma das tarefas menos intensas ocorre na borda do navio. Sob qualquer condição climática, um marinheiro deve estar alerta, observando o horizonte em busca de qualquer atividade suspeita. Temos um sistema de revezamento. Estamos vigiando este setor agora. Este é o meu calouro. Estou ensinando como montar guarda de maneira correta e como registrar um contato, anotando distância, aparência e atividades suspeitas. Montar guarda em alto mar pode parecer uma tarefa tediosa, mas a tripulação do Roberts leva isso a sério. Eles sabem que em 1988, um marinheiro em vigília avistou uma coisa incomum que colocaria em risco o navio e seus tripulantes. Após o naufrágio do Sammy B durante a Segunda Guerra, a Marinha Americana se negou a deixar o nome morrer. Em 1946, a Marinha comissionou o segundo USS Samuel B. Roberts.
O segundo Roberts, DD-823, foi apelidado de incansável semi-bi, pois estava sempre a caminho de uma missão diferente. O segundo semi-bi navegou com a primeira esquadra naval através do canal de St. Lawrence, ajudou a bloquear os navios soviéticos durante a crise dos mísseis cubana e recebeu condecorações por operar na costa do Vietnã. Mas, ao contrário de seu antecessor, o segundo Samuel B. Roberts não afundou em batalha. Em 1970, a equipe de vistoria e inspeção naval decidiu que ele era inadequado para futuras missões. No ano seguinte, o segundo semi-bi foi afundado como alvo de treinamento próximo à costa de Porto Rico. A Marinha se recusava a abrir mão do nome Samuel B. Roberts. Então, em 1984, eles lançaram o terceiro semi-bi, FFG-58. Como seu antecessor, o terceiro semi-bi participaria de um conflito internacional. Em 1988, a guerra Irã-Iraque se alastrou pelo Golfo Pérsico, ameaçando a circulação de petroleiros na região. A orientação que recebemos do almirante Less era de impedir que os ataques ocorressem e garantir a circulação de navios no Golfo Pérsico. Eles sabiam desde a primeira noite que estavam em uma região muito perigosa do mundo. Havia aeronaves iraquianas com mísseis, aviões iraquianos circulando e o pior, a ameaça de minas. 14 de abril de 1988, Golfo Pérsico. No dia 14 de abril, Roberts escoltou dois petroleiros até o Kuwait e retornou para o sul. Era por volta de 4h30 de uma manhã nebulosa quando o vigia do castelo de proa do Roberts avistou objetos flutuando na frente do navio e alertou a ponte. O telefone tocou, eu atendi e as primeiras palavras que o oficial de convés disse foram: "Capitão, eu acho que avistei algumas minas." O navio parou bruscamente e Rin correu até a ponte. Havia três minas visíveis. O Roberts havia entrado em um campo minado de tamanho e profundidade desconhecidos. Era 16 horas e 39 minutos. Não existe uma cartilha que explique como escapar de um campo minado ou como essas minas foram colocadas. Alertamos o Comando Central dos Estados Unidos e eles responderam dizendo para manter distância, o que não ajudou muito. Bob Bent se exercitava no convés de pouso quando o capitão Rin começou a falar pelo alto-falante. Ele disse: "Estamos em um campo minado. Preparem-se para assumir os postos de combate. Sair do modo de treinamento para uma situação de ameaça real, de uma hora para outra, pode ser avassalador. Foi um choque." As opções de Rin eram limitadas. Um navio em alto mar não pode ficar parado. Mas mover-se poucos metros em qualquer direção significava atingir uma mina. Além disso, o Roberts seria um alvo fácil para aeronaves e navios inimigos. Tínhamos 50 minutos até o sol se pôr e não queríamos ficar em um campo minado em total escuridão. Green pensou um pouco e disse: "Muito bem, se nós entramos, podemos sair." Pois atrás do navio havia um rastro de espuma que seguia até o Kuwait. Eu queria voltar por aquele rastro e seguir em linha reta. Green ordenou que o navio voltasse, mas o problema era que o Roberts tinha popa rombuda, uma hélice e um leme. Impelir o navio para trás seria como jogar um avião de papel para trás. Era muito difícil de recuar em linha reta. Na central de controles, o engenheiro-chefe em vigília, Dave Walker, alertou os tripulantes dos níveis inferiores do navio. Todos que trabalhavam nos pisos inferiores deviam subir imediatamente. O que vem à tona em momentos como esse, mais do que qualquer coisa, é o fato de existir 214 homens no navio. E todos acreditarem que o comandante tem a resposta. Eles acreditam que o comandante conseguirá salvá-los.
O tempo passava devagar. Achei que nunca sairíamos dali. Enquanto recuávamos, confiantes de que conseguiríamos escapar, de repente ocorreu a maior explosão que eu já vi em toda a minha vida em serviço. Eu saí voando pelos ares e fiquei totalmente desorientado. O barulho é diferente daquele que ouvimos no cinema. Não parece uma explosão, parece algo rachando. Imagine 22 quilos de TNT explodindo no casco. A explosão abriu um buraco gigantesco logo abaixo da linha da água e a sala de máquinas inundou imediatamente. O lugar encheu de água em menos de 10 segundos. Deixamos de ser um navio de 4 mil toneladas e viramos um navio de 6 mil toneladas em 30 segundos. Estamos dentro da sala de máquinas principal. Quando a mina explodiu, todo este lugar onde estamos agora ficou coberto de água e combustível. E o combustível estava realmente quente. A água entrou pelo anteparo aqui atrás. A explosão da mina também destruiu a vedação do poço que liga a sala de máquinas à sala de máquinas auxiliar, chamada Ox 3. O local inundou em segundos. Quando esse local inundou, os geradores a diesel foram desligados e o navio inteiro ficou no escuro. Além dos motores principais terem sido danificados pela água e pelo fogo e a maior parte da rede elétrica ter caído, a sala de máquinas auxiliar, que tinha geradores extra, unidades de refrigeração, evaporadores e reservatórios de água, também foi destruída, tudo isso no espaço de 50 segundos. Além disso, o navio estava em chamas. Quando a mina explodiu, lançou gases quentes na sala de máquinas. Os gases se expandiram e subiram pelos dutos de ar do navio, incendiando 4 convés no caminho até explodir pela chaminé em uma grande bola de fogo. O QG americano no Oriente Médio avisa a Roberts que o socorro está a caminho. Mas o comandante Rin pede que ninguém se aproxime. Eles estão em um campo minado de extensão desconhecida. O Roberts teria de salvar a si próprio. Uma sólida equipe de controle de danos, bom treinamento e um líder decidido e experiente podem salvar um navio danificado para lutar no futuro. Fogo! Fogo! Temos um foco de fumaça. Notificar central de comando. Muito bem, equipe. Podemos ir. A bordo de qualquer navio, o controle de danos é responsabilidade de todos. Sem o treinamento apropriado, tripulantes podem morrer e o navio pode afundar. No Semmelweis Roberts, esse tipo de treinamento é realizado diariamente. Exercício de controle de danos. Falha de engenharia. Temos um vazamento de gás tóxico próximo à sala de bombas. A equipe de controle de danos deve monitorar o fluxo de informações, mapear as áreas problemáticas, identificar os limites de segurança e manter contato com os primeiros responsáveis. Tripulantes nas proximidades da sala de bombas devem deixar o local imediatamente. Vamos, vamos! Todos devem sair imediatamente! Vamos, rápido! O bombeiro-chefe relatou uma ruptura de 2,5 por 10 centímetros na tubulação da sala de bombas. Vamos verificar, estamos a caminho. Estamos descendo agora! Acha que a sala está segura? Verificar se a tubulação da sala de bombas está segura. Neste treinamento, tudo funcionou perfeitamente. Mas em 1988, quando o Roberts foi atingido por uma mina, a equipe de controle de danos teve de enfrentar uma situação inesperada. Não sabia se podia salvar o navio. Por quê? Afundávamos 30 centímetros a cada 5 minutos. O navio estava em chamas, mas não havia água nas mangueiras. Não sabia quantos homens haviam morrido, estava ficando escuro, os navios mais próximos eram inimigos armados. Estávamos em um campo minado com 3 minas visíveis e não sabíamos quantas mais haviam. Além disso, tubarões começaram a aparecer por perto, estávamos com sorte.
Sem eletricidade, as equipes de comando e de controle de danos estavam impotentes. Os extintores não funcionavam. Os painéis de radar e comunicação, projetados para sobreviver a falhas elétricas, não funcionavam. A equipe nunca havia treinado para essa situação. Estamos aqui na central de controle do Samuel B. Roberts. Quando o navio bateu na mina, a embarcação inteira apagou e as pessoas desta sala fizeram de tudo para fazer a eletricidade voltar a funcionar no navio. Era preciso bombear a água para fora das salas inundadas. Também tentavam fazer com que as bombas de combate a incêndio voltassem a funcionar para apagar os focos de incêndio espalhados pelo navio. Bob Bent era um dos tripulantes na central de controle. Eu me levantei e fui direto para a instalação elétrica e fiz o que pude para manter a eletricidade funcionando. Mas eu não consegui. Então desci até a sala de máquinas auxiliar para checar os motores e tentar fazer a energia funcionar, pois aquela era a minha função. Quando cheguei à sala, encontrei um rapaz chamado Larry Welch e ele estava bastante queimado. Ele estava muito ferido. Eu o ajudei a sair daquele lugar e o levei de volta para a sala de reparos para conseguir socorro. Então desci novamente para vedar aquela porta e, de repente, ouvi outra voz lá embaixo. Ouvi alguém gritando por socorro. O suboficial Alex Pérez estava preso debaixo da grade e imerso até o pescoço em água quente e combustível. Dissemos a Alex que ele teria de passar por baixo dos cabos e nadar para sair dali. Nós mostramos o caminho e ele conseguiu escapar daquele lugar. Após 5 minutos, as luzes começaram a piscar como no filme Titanic. Mas no filme elas apagavam. No Samibi, elas acenderam. Ninguém sabia por que a luz acendeu ou como ela voltou a funcionar. Quem havia ligado o gerador? Esta é a sala de máquinas auxiliar. Este aqui era o local do último gerador. Todos os outros geradores foram destruídos pela mina. Foi Tilly, o bombeiro, quem foi checar a sala do gerador e viu que o regulador de diesel estava totalmente destruído e não podia ser ligado automaticamente. O bombeiro teve que descer por ali e fazer uma ligação manual. Chamamos de ligação fatal. É preciso entrar no compartimento, o que pode ser muito, muito perigoso. Mas ele entrou e conseguiu fazer o gerador funcionar. Quando a energia voltou, a primeira coisa que fizemos foi energizar o lançador de mísseis e colocá-lo em posição de lançamento. A tripulação estava aqui embaixo, tentando impedir que esta antepara entortasse, fazendo com que entrasse mais água no local. Eles usaram âncoras e tudo o que havia à mão para tapar os buracos. Eu vi os homens lá dentro. Eles usavam tudo o que podiam para controlar a inundação. 35 minutos depois da explosão, Rin foi avisado de que a inundação havia sido contida. Mas, de alguma forma, o Roberts continuava afundando. De repente percebi que estávamos afundando o navio, colocando mais água para dentro do que bombeando para fora. As chamas queimavam descontroladas, mas o capitão Rin sabia que a única maneira de salvar o Roberts era interrompendo o combate ao fogo. Quarenta minutos após a explosão da mina, a equipe de controle de danos conseguiu parar a inundação. Mas havia focos de incêndio em 4 convés e o Roberts continuava afundando. A grande quantidade de água utilizada para extinguir as chamas fazia o navio afundar. O imediato do capitão Rin fica chocado com a decisão de interromper o combate ao fogo. Ele não falou tão educadamente e perguntou se eu havia enlouquecido. Eu disse a ele, estamos afundando como uma pedra e temos no máximo 60 minutos de vida. Se continuarmos afundando, não teremos de nos preocupar com as chamas, pois o oceano irá apagá-las. Green arriscou e triunfou.
Em poucos minutos, o nível de água começou a descer, permitindo que a equipe de controle de danos voltasse a combater o fogo. Então, Rin decidiu tentar a sorte novamente. 14 de abril de 1988. Impedimos que o navio continuasse afundando. Estávamos apagando o incêndio, mas precisávamos sair dali. Rin ordenou que ligassem as unidades de potência auxiliares e que virassem o navio para a rota 147. Enquanto Roberts avançava rumo à segurança, as chamas que se alastravam há mais de 4 horas foram finalmente extintas. Aquele foi o primeiro momento durante todo o processo em que pensei: acho que conseguimos, nós salvamos o navio, eu acho que salvamos nossas vidas. Na manhã seguinte à explosão, a Marinha Americana enviou mergulhadores para recuperar algumas minas. Eles rastrearam os números de série e descobriram que eram iranianas. A notícia chegou a Washington, na Casa Branca, e o presidente Reagan jurou vingança. 4 dias após a explosão no Roberts, a Marinha lançou a Operação Louva a Deus, um ataque combinado de aviões e navios ao exército iraniano. Na batalha que durou um dia, navios e aviões americanos atacaram as forças iranianas. E, no final, os americanos afundaram um navio iraniano e afundaram outros. Afundaram algumas lanchas armadas, destruíram 2 plataformas de petróleo. Foi o maior combate naval desde a Segunda Guerra. O sucesso da Operação Louva a Deus ajudou a convencer o Irã de que ele não poderia vencer a guerra contra o Iraque. 3 meses após o acidente com o Roberts, Teherã aceitou o cessar-fogo, que pôs fim ao sangrento conflito que durara 8 anos. Mas a história não acabou ali. O cessar-fogo permitiu que Saddam Hussein retirasse as tropas da fronteira iraniana e 2 anos depois as enviasse para o Kuwait. Isto levou à Guerra do Golfo, que foi a primeira vez em que Estados Unidos e Iraque entraram em um conflito direto. Após voltar para os Estados Unidos, o USS Samuel B. Roberts foi restaurado à sua glória original e lançado de volta ao mar. Eu, como membro da Marinha Americana, juro apoiar e defender a Constituição dos Estados Unidos da América. A heróica história do Sam B. continua viva. Enquanto a nova tripulação treina para sua missão na América do Sul, um lembrete para se preparar para o inesperado pode ser encontrado sob o convés. Na parede, encontra-se uma placa de bronze em homenagem àqueles que navegaram a bordo do primeiro Sam B. Ela foi colocada pelo comandante do 3º USS Samuel B. Roberts, Paul Rin. O capitão concluiu o relatório com as seguintes palavras: nós o salvamos, nós o consertamos e ele irá lutar novamente. E assinou com o lema deles: não há honra maior. Os navios grandes sempre levam a fama. Os navios pequenos nunca são reconhecidos. Mas nós fizemos algo heróico. Nós enfrentamos o inimigo e, de certa forma, fomos responsáveis pela derrota da frota japonesa. Durante a explosão da mina, alguns tripulantes viram a placa e se lembraram destes corajosos marinheiros. A coragem deles foi passada para mim para proteger o navio durante o meu contrato e para os futuros marinheiros que trabalharão neste navio para servir o nosso país. A nova tripulação está na ativa, lutando. Eles continuam honrando o legado do primeiro e segundo navios que foram batizados de Sam B. Roberts. Era uma tripulação que acreditava em trabalhar para fazer parte de um legado. Acredito que isso era algo que permeava o dia a dia a bordo do navio. Integridade, orgulho, honestidade, esforço e...